Gente, hoje eu estou aqui na escola Ecoprime, em Aldeia. Estou com a diretora da escola, Andresa. Escola que tem sido tão falada e também tão atacada, simplesmente por ter defendido os princípios morais, os princípios e valores da família. E hoje eu estou aqui como deputada estadual e também como cristã para dar o meu apoio, Andresa, para dizer que vocês não estão sozinhos e para parabenizar pelo posicionamento. Tenho certeza que a família brasileira apoia e fica muito feliz por termos escolas como essa aqui, Andresa. Obrigada, Clarissa, pelo apoio de vocês. Obrigada por vocês terem vindo aqui, né, nos dar essa força nesse momento tão importante, né, onde nós temos buscado defender a família, defender a inocência das nossas crianças. E é isso, a luta continua, né, e seguimos firmes em frente. Vamos em frente aí, em defesa da família. E você que também apoia aí iniciativas como a dessa escola, deixe aí as suas palmas, os seus parabéns nos comentários.